Bem-vindo a mais um vídeo do seu pequeno produtor de Moçambique. E no conteúdo de hoje nós estamos na localidade de Bungane e fomos visitar um criador de coelhos nativos e também híbridos, a raça Nova Zelândia. Ele vai se apresentar e vai nos dar um pouco aquilo da sua experiência na criação. Saúde, eu chamo-me Lodovino José Fernando, sou criador de coelhos. Assim comecei. Assim mesmo, da forma como estão a ver, procurei pães no mato, então comecei a fazer capoeiras. Aqui só gastei para comprar pregos, aqui gastei 1 quilo de pregos, sim, e 2 polegadas, e 2 metros de rede, mas cortei com pedaços para fazer o sítio de para frescar coisas, coelhos. Sim. Então, assim como estão a ver, as capoeiras fiz desta maneira, tem quase 1 metro a comprimento, a largura por 50. Sim. Aqui só divido, fica fêmea, de jeito como estão a ver. Aqui é coelheiras, onde parte neles, quando já chega o tempo, a data de partir é 30 dias só. Sim, sim. Então, aqui ainda não tem nada, o que estava aqui... vendi, ver para chega o momento de vender, ficar os poucos que depois é de meter, da forma que estou a ver, esses pouco que tem aqui. Esse aqui foram partidos, eram quase 15, então vendi, só ficou 5. Sim. Qual é o motivo que te levou a criar coelhos e não recorrer a outro tipo de animal? Sim, é que eu vi que coelhos é melhor. Porque não é como o porco, o pato, às vezes chega um certo tempo, morre por causa de Newcastle. Então, às vezes dá problema. Então, coelho não tem esses tipos de problemas. Sim. É só você se dedicar, de jeito como estão a ver. Eu estou aqui a mexer as minhas coisas, não tenho um trabalho fixo. Sim. Então, pego aquilo, manjo aquilo. Tá vendo? Esta aqui é fêmea que dá... Esse aqui que... Sim. Tá aqui. Agora, por que é que deve separar, por exemplo? Por que é que essa fêmea não está no mesmo espaço com aquele macho lá? Sim, estou a separar porque basta chegar a data de cruzar. Basta cruzar só uns 2 dias. Tem que tirar porque quando sempre expor juntos, o macho vai estar aí a querer cruzar, então sim, vai estragar o produção. Ah, tá bem. Então corre o risco da fêmea perder os filhotes, uhum, ou provocar um aborto. Sim, sim. Onde é que arranjaste, qual foi a fonte que tu foste buscar para fazer esses coelheiros? Sim, aqui o que eu gastei só é só pregos. Sim. E, por exemplo, essas ripas aqui, havia uma serração aqui, eu fui lá pedir... Porque são restos, então eles me ofereceram, então eu agradeci da maneira como eu agradeci. Sim. Não gastei nem nenhum material à compra, só rede, pregos, só, e esses pães. Por que é que dás água, sabendo que muitos criadores locais, acho que tens informação disso, existe um mito que os coelhos não podem beber água? Sim, estou a ouvir isso. Sim. Aí, sim. É que eu me encontrei com um outro criador que está lá em Xaixai, me explicou, epa, tem que passar a dar água todo o tempo, água ajuda muito, né? Não vai ter problema de que um dia chega aí na capoeira, apanha um e já morreu, porque ajuda, lava mesmo o pelo do animal, sim, água sempre a beber. Também. Serve também para limpeza, além de alimentação, serve também para limpeza do próprio sim, animal. Sim, do próprio coelho, sim, por exemplo. E isto aqui, quando acaba de ser partido, mamar no coiso. Na mãe, sim. É, sim. É, eu tenho remédio que eu sempre costumo comprar, por ali, para não ter problema de perder com os apetites de comer. Sim. São vitaminas? Sim, sim, são vitaminas. Sim. Agora, alimentação, que tipo de alimentação dás aos seus coelhos? Sim, o tipo de alimentação... Tem muita alimentação, etc. Não posso definir isto, mas aquilo, mas por exemplo, folha de milho, não escolhe, mandioca. Temos aqui alguns exemplos de algumas folhas, podemos ver, sim, sim, que pode, temos usado pode, localmente. Sim, sim, podemos, eu pedia que tirasse para mostrar. Por exemplo, esse tipo de folhas, esses que demos aqui, natural mesmo.
Consigo ver. Isso é Vumbana? Sim, sim. Chama-se Vumbana. Isso aqui chama-se Mchulambangue. Então, isso aqui chama-se... Tem outro tipo de capim aqui. Chama-se Xihokwe. Xihokwe, sim. Quando manda alguém, vai à procura de Xihokwe para darmos coelhos. Exatamente. Esse tipo de capim. Ah, percebo. Sim, sim. Agora, onde é que consegues ter acesso a esses potes? Eu sei que esses potes têm uma das vantagens de, de manter a água limpa. E são ficar bem fresca. Sim, sim, bem fresca. Sim, então, qual é a fonte? É, a fonte de ter isto, eu fui comprar lá em Palmeira, quando vai a Maputo. Por exemplo, isto aqui eu comprei cada por 40 meticais. 40, sim. Sério. E as coelheiras também. Fui lá comprar. Podemos ter, podes tirar uma coelheira para mostrar aqui, que são tocas onde eles colocam seus filhotes. Sim, sim. E assim, está dessa maneira, assim. Assim, comprei em Palmeira. É, Palmeira, faz compra lá em coisa. Então, agora mas em Lamariano, quando vai em Maputo. Sim. E cada faz por 450, mas quando chega lá como cliente, né? Sim, negocia-se. Negocia-se. Pode dar por 380, 300, 400. É isso. Agora, qual é a finalidade da sua criação? Quando cria-se. Basta dar, eu só estou a escolher os que dá para eu manter. Ficar sempre manter, sim. Aquilo que estou a vender. Por exemplo, ali, só ficou 5, são 4 fêmeas e um macho. Uma macho. Então, assim, já não estou a vender. Assim, estou à espera de este aqui chegar o dia de partir. Sim. Depois crescer, depois de um mês, é que eu vou começar a vender do jeito como estão ali no coelheiro. Já entrou, é ali mesmo onde está... Sim. Está a preparar-se para colocar os filhotes. Sim. Sim, sim. Agora não tem problemas de pragas, tipo animais, que, predadores que... Comigo acontecia no primeiros dias com coelhos, né? Sim. Aliás, com ratos. Comia coelhos, acho que ele acaba de ser coisa nascida. Mas agora já tem gato aqui em casa. Sim, que controla, dá a volta toda a casa. Ah, então já não tenho problema. Mesmo patinho, sofria problemas lá. Patinho já andava com ser comido. Tá bem. Então, começaste aqui com um casal de coelhos? Sim, comecei com um casal de coelhos. Comprei por 1.500 meticais em Xai-Xai. Mas assim, eu como criador, sei como para comprar é difícil. Quando aparece alguém pedir para lhe dar... Fazer crescer, para nascer, a gente se dividir. Eu ofereço sem problema. Isso chama-se fomento. Sim, tu sim. Forneces, emprestas um casal. Então, depois de reproduzir, ele fica com... Sim, com aqueles que vai escolher. Ah. Então, quando cansar, vai trazer aquele meu casal. Sim, sim. Tá bem. Nós chamamos de fomento isso. Sim, sim. Agora, para além de coelhos, crias outro tipo de animal aqui? Sim, sim, crio. Por exemplo, aqui estou a começar com pombas. Sim, acabo de comprar agora pombas. Comprei esse casal por 300 meticais. Estou a começar agora. Sim, sim. Estou a começar agora. Tá bem, então é muito interessante. Macho. Por exemplo, esse macho que está a ver assim, só tem 9 meses. Sim, ele se está a cruzar para ter filhos aqui em casa. Ele que reservei. De jeito como estão a ver, sim, tem 9 meses. Este aqui está a ver o tamanho, é um gigante quase. É um gigante, é um big, é grande. Mesmo quando põe aqui embaixo, há de ver. Eles não correm para o mato porque são os animais domésticos. Sim. Forma de concluir a nossa entrevista, eu queria perguntar aqui ao nosso irmão Nyampot, um grande batalhador, um homem criativo, que não vive de braços cruzados. Gostaria de aferir aquilo que é a sua sensibilidade quanto ao papel do governo para jovens empreendedores. O que achas que o governo poderia fazer por si? Meu querido irmão, aqui eu gostaria que o governo ajudasse a ver o que estou a fazer. Me ajudar por um pouco do valor, que não tem juros, que sempre o valor vai ter que voltar o mesmo valor, para eu fazer que cresça o meu criação, a minha criação crescer,
ter isto mais aquilo e ter os empregadores a trabalhar, como ser patrão, a explicar todos os dias, vais acordar, ver o que pá, isto é isto mais aquilo. Sim, se para termos mesmo mercado, para a venda, disto aqui, é sempre estará as coisas à frente. Tá bem, muito obrigado, nós ouvimos. A sua preocupação é que o governo abre oportunidades de financiamento para aqueles jovens que têm projetos como o senhor. Então, eu creio que estamos em tempo de campanha política, eles poderão pensar nisso, em criar um banco para poder financiar projetos que têm rendimento como este aqui que tu apresentaste hoje. Sim.